e você vai dar aquele primeiro acorde da banda, já tem sempre um maluco que grita, toca Raul! Raul! Não é verdade? Então vamos fazer o seguinte, dá uma palhinha da música do Raul e a gente já vai pro intervalo. Pode ser? Vamos lá então! Com vocês, José Rock and Roll. Subindo o muro do quintal e vi uma dança que não é normal. E ninguém vai acreditar, eu vi duas mulheres botando aranha pra brigar. Duas aranha, duas aranha, duas aranha, duas aranha. Vem cá, mulher, deixa de...